como que ela vai chegar. Eu só quero 1% de tudo, só quero mudar. Fala rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, sei lá. Mano, montei o sonzeira na Saveiro, que eu vou falar pra vocês, tá? O bicho ficou ignorante, só, sem brava. Você tá doido, tá? Graças a Deus, mais um sonho realizado. Consegui montar o somzinho nela. Em miséria, mas você tá doido, eu não montei, tá? Vou gravar ele pra vocês aí, vou gravar tocando, tá ligado? E mano, ficou esquisito, tá? Eu gravei. Já vai comentando a cor que vocês acham que é o som. E quem acertar vai ganhar adesivão. E não se esqueça de seguir a página no Instagram, na sacola. Com 2 já no final. Tamo junto, galera. A ela aí. Você tá doido. A bicha continua ignorante, tá? Tive que erguer ela um golinho. Porque você tá doido. Tava andando baixo pra porra. Você tá doido. Vou mostrar o painel de módulo aqui pra vocês. A bagunça tá a mesma. Aí, painel de moto simplesinho. Tocando HD 3000. Tá ligado? Trocando processadorzinho STX 2448. O seu voltímetrozinho HL 800. Painelzinho é esse, tá ligado? Controlinho. Aí galera, o adesivo. O adesivo já tá online, tá? Quem quiser só dá um salve. Painezinho, coisa séria. É isso, simplesinho, aí tá tocando, tá? Ó o bichão, sou montado no som. Você tá doido, graças a Deus, tá? Gratidão demais olhar pra isso aqui, rapaziada. Você tá doido. Não acabou o som ainda. Vai fazer a tampa aqui com a logo da página. Entendeu? Mal som. Aí, as baterias ficam aqui, ó. Fica 2 baterias de 100 aqui. O step linguiceta tá aqui também, que não pode faltar. Aqui tá com uma 405 aqui, uma 305, aqui é só de enfeite aqui esses dois, porque nós é pobre. Aí eu vou trocar essa 305 e colocar uma 405. Aqui tá 2 alto-falante 15 SDS 2.7, que tá com a bolinha errada. E é isso, não tem strobinho, né? Não tem segredo. Aí, que doideira. Painel de módulo aqui. Tem que mostrar tocando também, né? As brabas de BH, só. Aí. Apaga a luz. Apaga a luz. Apaga tudo. Apaga a luz. Apaga tudo. Pra você que já tá louca. Oi, o Renan vai mandar. Mão na xerequinha. A outra vai botar na boca. Uma mão na xerequinha. Mão na xerequinha. Produção do Viana Jogo Planeta. Mão na xerequinha. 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 Bota a mão na bucetinha, faz cara de puta. Aqui no baile da serra ela já sabe a conduta. Os cria te sarrafar e te levar pro puto. Tu já sabe como é, o Viana é desse jeito. Bota as 2 mãos no chão, fica de quatro. Ele é pensar que tudo é fácil, não é. Só de eu conseguir chegar aqui muita fé. Quantos que me presou no meio do caminho. Quantos amigos me deixam falando sozinho. Sou merecedor e passo por amor. Por isso eu canto e componho, expondo a minha dor. Quem já fez maldadinha um dia a vida vai cobrar. E quem desacreditou da vitória, calma que ela vai chegar. Eu só quero 1% de tudo, só quero mudar meu futuro. Eu só quero um mundo melhor, só quero a família melhor. Eu só quero 1% de tudo, só quero mudar meu futuro. Eu só quero um mundo melhor, só quero a família melhor. Então, rapaziada, esse foi o som, tá ligado? O somzinho ficou pela hora, eu gravei, tá ligado? Só tem que fazer alguns ajustes, colocar mais bateria e mudar, né? Mais pra frente, ficar mais forte. Rapaziada, eu vou voltar mais com o canal. Vou começar a produzir mais vídeo aqui. Próximo vídeo é dando rolê na rua com som, tá? Galera, fica doida, só tem pânico. Você tá doido.
Rapaziada, já se inscreve no canal, já segue nossa página no Instagram. E tamo junto. É nóis. Ó o tapão, ó. Tô zoando. É nóis.